Olha, amanhã é dia do padroeiro São João Batista aqui de Grão-Pará. A comunidade cristã católica se movimenta, se mobiliza para comemorar a data que, em anos anteriores, no final de semana que passou, estava em festa. Uma festa promovida por grão-paraenses para praticamente todo o sul de Santa Catarina, né? Por que não dizer do estado? Vindo pessoas de Criciúma, Uruçanga, Nova Veneza, Forquilinha, Lauro Miller, Urubici, Bom Jardim da Serra, aí os municípios da região aqui, né? Tubarão, Gravatal, São Martinho, Armazém, São Bonifácio, Aritápolis, Santa Rosa de Lima, Braço do Norte, e aí os municípios próximos aqui, Orleans, Saulo do Gero, enfim, movimentam um grande público. E o grão-paraense esse ano não pôde receber esses visitantes nessa tradicional festa, a maior festa junina, com a maior fogueira de Santa Catarina. Mas uma programação foi montada e será desenvolvida. O coordenador do CPP, o Wendel Kilkamp, conversou com o Enio Baggio e nós reproduzimos a matéria que você confere a partir de agora. A reportagem do programa conversa nesse momento com o Wendel Kilkamp, que é o coordenador do CPC da Igreja Matriz de Grão-Pará, que fala aos ouvintes inicialmente sobre uma Santa Missa que vai acontecer no próximo dia 24 de junho, dia do padroeiro São João Batista, aqui na Igreja Matriz, às 10 horas da manhã, sendo que à noite, às 18 horas, acontecerá então a transladação da imagem de São João Batista com a bênção dos carros na chegada. Também fala aos ouvintes sobre um leilão virtual para quem vai colocar fogo na fogueira. Bom dia, Endel. Bom dia, Enio. Bom dia, ouvintes. Como o pessoal já sabe, né? Então a nossa festa São João vai ser um pouco diferente das dos anos anteriores. Os eventos foram todos cancelados, vamos manter apenas a parte religiosa. Então, na quarta-feira, dia 24, dia do padroeiro, vai acontecer uma Santa Missa, às 10 horas, na Igreja Matriz, em honra ao padroeiro São João Batista. Às 18 horas, nós vamos ter a nossa procissão motorizada, que sai do Rio Pequeno, passa por toda a cidade. Só que este ano vai ter um diferencial, que nós vamos fazer a bênção dos carros aqui no pátio da igreja. Não será na rua Nereu Ramos, será no pátio da igreja, próximo à fogueira. Os carros vão passar pela frente da fogueira e vão sair pela frente da prefeitura. Nessa bênção das fogueiras, a gente vai aproveitar também para solicitar os nossos fiéis, a população cristã do município de Grão-Pará, católica, para que, se puderem, doarem algum valor financeiro para a igreja, para a nossa paróquia, para ajudar a mantê-la. Então nós vamos estar ali, vamos solicitar essa doação, essa colaboração de cada um, e esse dinheiro vai ser usado para manter a nossa paróquia. Quanto à nossa fogueira, nós conseguimos autorização do bombeiro para colocar fogo na fogueira. A princípio nós não iríamos colocar, ia ser só erguida simbolicamente e seria desmanchada. Mas como a gente conseguiu essa autorização, o Elinho foi muito importante, ajudou bastante para conseguir essa autorização junto ao corpo de bombeiro. Nós resolvemos fazermos um leilão virtual para botar fogo, para quem arrematasse colocar fogo na fogueira, como acontece todos os anos. Então na quinta-feira passada a gente lançou um grupo de WhatsApp, especificamente para leiloar a fogueira. Começamos com um valor de 5 mil, hoje já estamos em 14 mil, um valor bem significativo, acho que até que é recorde, nunca foi acontecer um valor tão grande assim. E nós vamos pôr fogo, só que não vamos comunicar a hora que nós vamos colocar fogo. Vai ser só o pessoal do CPC, o padre, para fazer a bênção, e a pessoa que arrematou a fogueira vai colocar fogo nela. Vamos soltar alguns fogos também, em comemoração, mas não vai poder ter aglomeração de pessoas no local. Então a gente pede para que todos fiquem em suas casas e vejam uma fogueira queimar de suas casas e vejam os fogos de sua casa. Porque ali dentro do pátio da igreja não será permitida a presença de ninguém, na verdade, nenhuma pessoa, né? Só nós mesmos e o arrematante. Basicamente era essas informações, né?
nós tínhamos para passar para o povo. E vamos torcer que dê tudo certo, vamos torcer para que São João nos abençoe e que no ano que vem a gente faça uma grande festa em homenagem ao nosso padroeiro e saia dessa situação de saúde pública que nós estamos passando agora nesse momento no nosso país. Eu acho que é importante a gente manter a fé e manter a nossa força de vontade em querer mudar as coisas e ajudar a nossa igreja. Muito obrigado. Da Central de Jornalismo, falou o repórter Enio Baggio. Muito bem, tá então a entrevista, né, concedida pelo Wendel Kilkamp ao Enio Baggio. O Serginho Ascari conversou também com um dos responsáveis pela procissão motorizada, o puxador, ele que vem com o seu caminhão, com o padroeiro, caminhão 61, mas quem traz mais informações em relação a esse assunto é o Serginho. Serginho, bom dia. Nossa saudação, Ramon, na Rádio Princesa, programa Café com Notícias, e vamos conversar com uma pessoa aqui, o Raimundo Alberto, mais conhecido por Mundi, ele que todos os anos anima ali na tradicional procissão, né, e com o caminhão dele, que é enfeitado com muito carinho, e esse ano não teve a tradicional fogueira, mas a festa religiosa, né, nós vamos participar na quarta-feira, então vamos conversar com o Mundi, a nossa saudação. A gente está se preparando esse ano, temos meio enrolado aí com essa pandemia, né? Mas estamos se preparando aí para fazer a procissão vai ter, né? Todo ano tem a procissão. Infelizmente a nossa festa foi cancelada, mas aí o CAEP decidiu fazer às 10 horas a Santa Missa, né, de manhã, na quarta-feira. E às 6 horas da tarde, então, vai ter a procissão motorizada com benção aqui na chegada. A gente já vai hoje de tardezinha, já vamos começar a cortar o bambu para enfeitar o caminhão. Amanhã a gente vai já deixar ele já praticamente pronto. Aí na quarta-feira de manhã, depois da missa, se já tiver alguma programação para fazer com o caminhão, a gente já está preparado, já está pronto. E vamos aguardar e convidar, né, Serginho? Todo ano a gente faz parte dessa programação, então a gente faz anos que a gente está encarregado na procissão, o caminhãozinho está sempre à disposição, o São João Batista é o nosso protetor aqui, né? Então, o ano passado a gente foi mudada a programação, foi pelo primeiro ano, depois que eu participo das festas, foi feita essa programação de fazer visita nas igrejas, nas comunidades. Então foi visitado todas as comunidades antes da festa. O caminhão dele é um 1961, então já é uma paixão de criança, né? Quando esse modelo de caminhão, meus tios tinham comprado um, e puxar tora na serraria do meu pai. Então era uma briga para eu ficar em casa, né? Porque era perigoso, mas não adiantava. Eu pulava em cima do caminhão e ia para os matos junto com os mais velhos, com o pai e os irmãos. E então ficou marcado, aí eu consegui esse caminhão aí. E não é para trabalhar, é só para essas coisas mesmo, e a gente se diverte com isso, além de fazer esse trabalho na festa aí. E outra curiosidade, o ano passado teve o Teixeirinha Filho, o Teixeirinha Neto aqui na nossa paróquia, aqui fazendo show. Raimundo é um grande apaixonado pela música sertaneja, tem a sanfona e gosta da música, gosta de tocar e também cantar, e toca e também canta. Grande animação também lá nas festas da família Ascari, que o ano que vem é para ter, né? Com certeza, a gente se diverte muito. Eu me criei escutando música de Teixeirinha, Gil de Freitas, Tonico Tinoco, então eu gosto muito, eu sou muito fã também do Teixeirinha, inclusive eu tenho os 10 filmes dele, né, os 10 CD, e eu fui lá no município do Rio Grande, eu me esqueci o nome agora, Iporã, né, quase que nem Iporã, Itapuã, e é onde ele fez o filme Pobre João, e eu fui lá e descobri o caminhão que ele usou para fazer o filme, está no meio da capoeira lá, inclusive eu tenho umas fotos no Face. Eu e a Maria fomos lá, entramos num mato lá, que me informaram que estava lá o caminhão, e está lá o chassi do caminhão, com o motor em cima. Eu tive o prazer de ir lá e visitar o caminhão. Esse filme foi, eu acho, feito em 1978, se eu não me engano.
75, não tenho bem lembrança. E o caminhão está no meio do mato lá, eu fui lá. Então, eles estiveram aqui na festa de São João, o filho e o neto. Não tive o prazer de dar um abraço no Teixeirinha, mas tive o prazer de dar um abraço neles aí, batemos um papo, foi muito gostoso, foi muito bom, ficou marcado na minha vida. Então, lembrando que a procissão é quarta-feira, dia 24, dia do padroeiro, às 10 horas teremos a Santa Missa aqui na Igreja Matriz de Grão-Pará e o convite, mais uma vez, para todos participarem com tranquilidade, com máscara, e vamos participar da procissão, porque o ano que vem, com certeza, tem a tradicional fogueira, a gente diz nas reuniões de catequeses que é a maior fogueira do mundo. Então, mais um convite, mais uma vez. Sim, Sérgio, vamos lá, pessoal, a gente já deixa o convite no ar aí, para o pessoal participar, já que não podemos fazer a festa, fazer a fogueira. Vamos participar da parte religiosa, que talvez seja a parte mais importante para o futuro da nossa vida, né? Porque a nossa vida aqui nessa terra se termina, a gente sabe que não dura muito tempo, então temos que se preparar para o outro lado, para ser recebido talvez um dia pelo Espírito Santo, por Deus, por Jesus, para a gente ter uma vida eterna, tranquila, se Deus quiser. Obrigado a todos. Quarta-feira, às 6 horas, com a saída da Gruta Nossa Senhora Aparecida do Rio Pequeno. É isso aí, então, Ramon também, é o convite de participar também, o Ramon, dessa nossa procissão e também da missa, que certamente vai ter a transmissão da Rádio Princesa aqui do município de Grão-Pará. Um abraço a todos e até uma próxima oportunidade. Muito bem, tá então a fala do Serginho, né, com o Raimundo Alberton, o seu Mundi, motorista, transportador, ele que é puxador, né, da imagem do padroeiro, já há muitos anos, com seu caminhão 61, que é uma tradição em Grão-Pará, ele que também é da parte cultural aí, sanfoneiro. Então, um abraço, seu Mundi, uma alegria muito grande tê-lo aqui na programação da Princesa, conversando conosco, trazendo também informações da sua participação. Esse realmente é o nosso objetivo, a nossa ideia, fazer com que o ouvinte, fazer com que o grão-paraense possa estar com a gente aqui na nossa programação. E nesses momentos, nada melhor do que fortalecer a nossa cultura através destas informações.